Salve família! Nós tá como hoje? Só trilha! Daí meu parceiro Dim e o loucão do Nando Motovlog tá lá na frente. Caramba, outra coisa não, mas besouro tem que só a viola. Mano, quase que nós cabe. Caramba, velho. Muito de... Ei, cara, esse rega. Rapaz, é porque ela corre demais, bicho. Família, quase que nós cai, velho. Ei! Ei, caralho, quase que a gente cai ali, bicho. Como foi? Eu fui passar assim o pneu traseiro liso, cara. E se escorrer, nós passei. Eu puxei, foi. Ele botou o pé, cortou o pé. Tá tremendo, cara. Tá tremendo, velho. Ei, eu tô filmando. Ei, quer levar ele não? Eu vou botar ele com o Dinho. Vai com o Dinho. Dinho andando mais devagar, cara. Tá gravando? Tá. Caramba! Ó, o Betinho agora ficou tremendo. Faz tanto tempo que eu não venho aqui, velho. Que eu não passei por aqui. A última vez que eu passei por aqui, roubaram a moto do meu pai, velho. Tava na moto do meu pai, botaram o revólver na minha cabeça e já era, roubaram, levaram. Até hoje, faz mais de 8 anos já isso. Mas é isso aí, velho. A vida continua, meu pai comprou já depois dessas 2 motos. Oi? Tu tem o quê? Eu tenho que descer porque eu vou viajar. Tu vai viajar pra onde? Ah, tu é que hora? De tarde mais ou menos que hora? 3 horas. Ah, antes disso a gente tá em casa, pô. Antes disso a gente tá em casa. Ei, Dim, ficou tremendo, viu? Ele ficou tremendo. A moto fez isso, ó. Puxou pra seca, pô. Puxou pra seca, aí eu puxei e a sandália dele caiu. Foi por causa do rego, não foi? Foi, pô, rego do caramba. O pneu é muito grosso. Aí ele pega e faz isso, ó. Tá, pro lado. Oi? Filmando? Tá filmando? Vai, Dim. É trilha de verdade, né? Passa cada estrada doida. Ah.
Ah, louco. Foi, pô. Tá boa, tá. Oi? É ali, ó. Tá vendo aquela igreja lá em cima? Ei, roubaram a moto de pai mesmo aqui, bicho. Mesmo aqui nessa curva. A moto de pai. Tá ligado uma vermelha que pai tinha? Pronto. Roubou mesmo aqui, bicho. Eu tava nela, pô. Tá doido. Oi? Era vato, tava nela, não. Não, foi eu, pô. Tá doido, eu saí correndo, com medo de levar um tiro. Raspa, ser doido. Aí, ó. Eita porra, raspa, é. Raspa. Ei. Raspa. Quase que raspa a placa no chão. Foi. Caramba. Agora faltou muito. Faltou pouquinho agora pra raspar, viu? Caralho! É, deixa pra lá, né, Nuno? E aí, família, nós tá indo agora lá em... É, só andando trilha, só de trilha. Só andando. Oi? Chinelo novo aí.
Tá. Oi? Vamos voltar, porra. Volta daí. Bora voltar. Voltar. Aqui vai pra Orobó. Não sei de onde já vai não, por aqui não. Vai. Vai, caralho. Raspou não. Ha ha ha.
Olha a moto aí, viu? Segura aqui, meu. Não, não, ali é uma. Sei lá que diabo de moto era aquela. YBR. Vai descer. Lá pra quadra. Tem a quadra lá. Foi o quê? Conheci os caras dali. É um doidinho que eu conheço. Mas vamos ver se a quadra tá aberta lá. Oi? Tô. E a bateria tá já descarregando, mas ela tá gravando. Tá fechado no cadeado agora. Tá no cadeado, né? Tá fechado no cadeado. Antes isso aqui era aberto, pô. Bora. Vamos pra aquela lá que vocês treinam? Montado? Naquela que eu falei que a gente treina, é no montado. É? O quê? Tu quer sair em um buzeiro? Cortando por aqui por dentro, pô. É. Tem aquela estrada de chão ali assim? Acho que é por... É? Em um buzeiro? Pronto, bora. Eu tô ligado. Olha, é só bichinho assim. Ó. Rapaz, vai que eu vou filmar, vai. Se tu for, tu diz que eu vou desligar a câmera. Doido é doido, viu? Oxi! Então, família, vou encerrar o vídeo agora com essa doideira desse.